Câmara de Montalegre inaugurou um mural ao imigrante. Escultura em bronze pôde, a partir deste momento, ser apreciada na sala de visitas dos Barrosões, a praça do município. Contributo que os imigrantes dão para o desenvolvimento da nossa terra, para a economia do país, merece o reconhecimento das autoridades nacionais, merece também o reconhecimento do município. E é esse reconhecimento contínuo que nós temos obrigação de prestar. Cerimónia solene, testemunhada por muito público, contou com a presença do Governador Civil do Distrito, Alexandre Chaves. Foi para mim muito interessante participar nesta inauguração deste monumento que a Câmara Municipal de Montalegre fez para saudar e para deixar aqui um marco de saudade e de reconhecimento para com os imigrantes deste concelho que estão por essas partes do mundo a fazer vida, a fazer melhor vida e a tornar-se mais felizes. A Câmara está de parabéns porque aquele monumento é muito bonito, ele retrata um abraço apertado entre os que vão e os que ficam, esse abraço de saudade, esse abraço de regresso e essa ideia tão portuguesa e tão barrosã de felicidade para sempre. É isso que eu desejo a todas e a todos os seus imigrantes. Um balneário de toda a gente, e a todos quero saudar. Falamos do tradicional e começamos a cantar. Para esta bela escultura, umas palmas e de dar. Bom dia para vocês. O povo de Montalegre e também saúdo aqui para todos os imigrantes. Nós somos participantes cá na regra do cantar. Que é o povo alegrar e cantigas sei às mil. Também vou pedir umas palmas ali para o senhor Governador Civil. Que cantigas sei às mil. Que eu digo aquilo que mando, porque para quem não sabe é o senhor Alexandre. É com muito orgulho que a nossa empresa realizou esta obra, visto que eu fui imigrante durante 11 anos, sei o que é o sacrifício de ser imigrante e qual é a satisfação quando chegamos à nossa terra e quando temos a sorte também de sermos homenageados com um monumento como este. Eu tenho as duas valias, a da construção do monumento e a de ter sido imigrante.